Oi gente, tudo bom com vocês? Hoje eu vim mostrar para vocês as peças que eu criei exclusivamente para um curso lindo na Escola de Feltro. É o curso Marinheiro. Nesse curso você vai aprender a fazer um lindo ursinho 3D e todo articulado, um casalzinho de menininhos vestidos de marinheiro, três modelos lindos de quadrinho no tema e ainda um barco 3D que você pode utilizar para decoração ou enfeite de porta. E aí, gente, gostaram dessas peças? Então venham conhecer esse lindo curso na Escola de Feltro. Tem um link aqui na descrição do vídeo, é só clicar e ir lá conferir. Beijos e tchau!